vai, vai. Você não deixou ele fumar. Mais 10 segundos. Vamos monitorar aqui, vamos lá. Deixa eu ver. Oba. Bob. Ó, tá empinando, tá ligado? Tá pegando. Hã? Ó. Aqui o tempo tá aqui, ó. Nível. Pera. Shhh, calma. Baixo? Baixo. 79 segundos. Cara, quase 7 segundos arrotando. Isso aí eu acho que é o Bolt, né? O Bolt do arroto. É o Bolt do. É o Tandy! É o Tandy da seleção brasileira de vôlei do arroto! Narramos, galera! Filha da Dona Maria! Ah! Nunca mais esqueça. Quer ver ela rotando, galera? Me ajuda aí. Nossa, sabe o que eu lembro? Porque foi mal. Porra, quem? A palavra Jeremias. Jeremias só. Só o Jeremias, caralho. Jéssica, manda. Escapamento estourado sem fim, mano. Tudo isso e mais um pouco. Dá pra conversar só. Fala, Jeremias. Mais tranquila arrotando do que respondendo e falando. Ela fica menos nervosa. Ó. Eu acho que provavelmente é tua amiga, Fabiane Gonçalves. Oh, Pedro, Ju, tu é demais. Não? Não conheço. Não? Então manda só um coração. Então segue ela. Mamãe Cardoso, Regina Cardoso, só mandou um kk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 
pegar do hoje. Vitor Rotar. Botar água de espelho pra parar os... Afonso... A Eliana é bonitona mesmo? Como é que é? Não, bonitona não. Ela é linda. Bonitona não. Ela é linda, gente. É. Sério, cara. Sério não. Rodrigo Faro, tu conheceu? Quer um baldinho? Pega água ali. Quer água? Chamar um gole de... Quer o... Não, pra laço de coca. Não, dá um pouquinho de coca. Quer coca? Coca ali. Você quer coca? Água. Água? Sandra Érica Cuxava. A minha sogrinha. Carvalho. Minha sogrinha. Bateu o copinho lá. Sogra, tu é a melhor. Manda parabéns pra sogra aí, Ju. Meu Deus. Ó. Guinho Marques diz: prende a respiração, prende a respiração pra parar o soluço. Vixe, tem os médicos. Tem uma de... técnica de... pra parar o soluço. É verdade, tenta ficar. Vamos lá, bora. Olha a pergunta do cara, Jorge Brasil. No Jorge. Nunca te chamaram pra dublar uns demônios no cinema? Não. Essa rapaziada também, né? Ô, galera, aproveitando o momento aí, pedir pra vocês se inscreverem no canal, no nosso canal, que tá ao vivo aí agora. Cara, é simples, só correr o dedinho pra cima e botar inscrever. Seguir também o O2 Podcast, seguir a Juliana Ramos no Instagram da Juliana, vai lá no Instagram da Ju, segue ela. Segue lá, no... gente! É, se inscreve no canal dela, fortalece, porque a menina Roto tá de volta! Ô, Ju! Então, ô Ju, passa os teus arrobas ali, então, pra galera que quer te seguir lá se no tu Instagram. Lembra, tu falou tu que lembra. Tem dois canais no YouTube, a cara dela. Tu tem dois canais no YouTube. Se tu quiser passar pra galera, só pra eles te seguirem lá também e continuar assistindo os teus conteúdos, manda bala. No YouTube, arroba menina rota, e no YouTube, arroba menina rota de novo. É tudo arroba menina rota. Então, galera. E no Instagram, arroba. Arroba menina roto, me sigam lá no Instagram do menino da menina. Eu falei que tinha que estragar ela, cara, desse negócio. Muito chá, ela tomou chá, esse chá aí é fogo, meu. O Andrei só ri e fala assim, ó, é puro, Juninho, tá nessa ou tá nessa? Caralho. Nessa. Aonde vocês olharem, vai estar. Rapaziada, então, gostoso. Primeiramente, eu quero agradecer a cada um de vocês que participaram dessa live, que ficaram até aqui agora. Se tu ainda não tá inscrito no nosso canal aqui no YouTube, cara, desce um pouquinho essa telinha, vai ali, clica no inscrever-se, clica no sininho também, porque daí tu ativa as notificações. Semana que vem tem live, eu não lembro quem é o convidado. Tu lembra quem é o convidado semana que vem? Ah, semana que vem? Lembra quem é? Peraí, mas eu vou olhar aqui. Só se for rápido. É porque, não, a agenda tá grande, mas vai falando, a gente não vai encerrar. Enquanto ele olha ali quem é o convidado da semana que vem. Galera, não esquece, né? Não esquece. Esquece! É, ó a viagem. Ativa aí o sininho das notificações pra colar com a gente, pra ser avisado quando a gente estiver fazendo live. Vê se me inspirasse. Ah, tá aprendendo, né? E o Juninho lá. É, e cara, não esquece também de vai lá no Instagram depois. Vai lá no Instagram, o link tá aqui na descrição da nossa live aqui no YouTube. A gente faz conteúdo semanal. Então lá tem muito mais coisa do que aqui no YouTube. Aqui no YouTube a gente joga só pra vocês as lives direto. Lá no Instagram a gente tem com eles... conteúdo direto. Eu tava tentando ler aqui, eu já me embaralhei. Mas é Joe Lee, é um tatuador, mano. Cara, o bicho é da hora pra caralho. Eu tava conversando com ele no particular ali, bicho é muito sangue bom. Olha a cara dela. Tem tatuagem, Juliana? Tem tatu? Semana que vem quem vem aqui é Joe Lee Tatu. Cara, sangue bom pra caramba também. Fala do Joe Lee, porra. Então fala do Joe Lee, porra, semana que vem O2 com Joe Lee, sexta-feira, às 21, como sempre. 21, como sempre, porra. 21, como sempre, porra. Ah. Que mais? Dale. E não se esquece de ativar as notificações. E não esquece de ativar as notificações.
isso, rapaziada. Agradecendo aos quatro patrocinadores rapidinho. Gabriel Salgados, Home Safe, Império VIP Barbearia e Wordcell Celulares. Finaliza com aquele brabo, então. Puxou. Boa noite, galera. Tamo junto. Abraço.